Voltamos com o Panorama TVC e agora vamos falar do tradicional concurso Miss e Mister Rio Preto. A edição deste ano será realizada agora no mês de agosto. Sobre esse evento, eu converso com Ana Carla Perecini Latance, uma das organizadoras do evento. Ana Carla, muito obrigada pela participação. Obrigada pelo convite, é um prazer enorme estar aqui com vocês. Prazer é nosso recebê-la. Vamos falar, o concurso está aberto aí para diferentes idades, candidatos de diferentes idades. Vamos começar falando das crianças. Na categoria Kids, quem que pode participar? Qual que é o critério ali, a faixa de idade? Bom, na categoria Kids, nós temos crianças de 7 até 12 anos, são crianças no sexo feminino e masculino e crianças de Rio Preto e região. Que bacana! Adolescentes, categoria Teen, qual que é a faixa etária? De 13 até 16 anos. Tem algumas situações que as crianças de 12 anos, elas podem se enquadrar na categoria Teen. Ok. Por conta de altura, então a gente está fazendo esse ajuste também, tá? Perfeito. E para os adultos, como é que funciona? Adultos, homens e mulheres, de 17 até 32 anos para mulheres e homens até 34 anos. Que bacana. E o candidato, como você falou, não precisa só ser morador de Rio Preto. Vocês estão aceitando inscrições da região também? Isso, estamos aceitando inscrições da região toda. Inclusive, temos muitos candidatos da região. Que isso bacana. É muito legal. Desculpa. Não, imagina, me perdoa. E é uma coisa que dá uma visibilidade muito grande para Rio Preto e região. É verdade. Além dos critérios de idade de cada categoria, Ana, que tipo de características são desejáveis a esses candidatos? É desenvoltura, é simpatia, parece que ter um envolvimento com comunidade, com projetos sociais, também vem sendo muito importante, né? Sim. O concurso de Miss, ele tem toda uma história, né? Então, ele envolve muito meio ambiente, esporte, simpatia, toda desenvoltura, comunicação. Então, não é só beleza. O que, que a gente fala? Ah, eu me sinto Miss, eu tenho sonho de ser Miss. Vem, faz a inscrição, participa, se envolve e aguarda o resultado. E me fala uma coisa, além do dia mesmo ali do evento, parece que tem uma série, um calendário de atividades que esses candidatos participam. Que tipo de atividades são essas? E elas contam ponto ali para a final, para a disputa? Sim. Nós tivemos já plantios de árvore. Vamos ter aí atividades esportivas de natação, futebol, beach tênis. E vamos ter novamente plantio de árvores que também. Bacana. Arrecadação de alimentos, de brinquedos. É um projeto não só de beleza, ele é social, envolve toda a comunidade. Essa é a importância e a característica do Miss. Que legal. Bom, e para os interessados, ainda tem um tempinho aí de fazer a inscrição, que vai até o dia 5 agora de agosto, né? Queria que você falasse pra gente qual que é o curso. Parece que a forma mais fácil é entrar no Instagram do projeto, né? Que é o @miss.mister.sjrpcnb. Explica pra gente como que funciona a inscrição, pagamento, se tem mais alguma coisa que o candidato precisa dispor ou toda a organização dá o suporte. Bom, toda a organização dá o suporte de trajes, maquiagem, cabelo, tudo que o candidato precisa, a organização vai estar fornecendo. A entrada é gratuita no concurso também. Agora, a inscrição, ela tem a taxa de R$200. Tá certo. Tá? Então, quem quiser participar, tem a taxa. Mas, quem quiser acompanhar, assistir, gratuito. Gratuito. Perfeito. Queria que você falasse um pouquinho, Ana Carla, sobre o reflexo desse concurso na vida dos candidatos. Quem procura um concurso desse, está procurando abrir portas, é geralmente para o mercado de moda ou hoje está ainda mais amplo, né, essa questão? Sim, o concurso de Miss e Mister, né, ele é uma vitrine para o candidato, né? Ele é um início para alguns, o meio para outros, né? E assim, é um ponto onde o candidato pode decolar até para uma carreira internacional. Né? Então, o concurso, ele está aí para modelos novos, para influencers. Olha só! Até influencers se inscreveram no concurso e para todo mundo mesmo, né? Todo mundo quer estar ali com a visibilidade, ainda mais a visibilidade do desfile dentro de um shopping, carregando aí a possibilidade de ganhar o título, né? Que bacana. Um outro ponto importante desse evento, Ana, é que ele era realizado pelo Padre Silvio,
um padre muito conhecido aqui de Rio Preto e região, nos deixou, faleceu em 2023, e vocês estão aí, é uma forma de homenagem e de dar sequência ao legado que ele deixou, né? Sim, o coordenador do concurso, Luciano, ele foi mister quando o padre Silvio, né, realizava o concurso, e ele trouxe todo esse legado aí do padre Silvio para o concurso que nós estamos realizando. Então, o Luciano, ele idealizou cada momento do concurso para que a equipe toda possa trazer o sonho de realizar é o sonho mesmo, né, do candidato se tornar Miss e Mister. Ser esse grande representante da cidade, né? Isso, dentro do que o padre Silvio sempre idealizou. Ana, e a gente falou aqui de quem quiser participar e agora de quem quiser acompanhar. Tem muita gente que gosta de assistir. Quais dias vão ser aí de apresentações e para a gente saber o resultado, né? Qual que é a programação? O concurso infantil vai ser no dia 15 de agosto, no Shopping Iguatemi. É aberto ao público. Quem quiser assistir, é só chegar ali no shopping. A partir sempre das 6 da tarde, né? Sempre das 6 da tarde. E no dia 16, a categoria adulto também, a partir das 6 da tarde, e aberto ao público lá no shopping. Que bacana. Pessoal, eu vou reforçar, então, algumas informações aqui para vocês. Inscrições até o dia 5 de agosto. Todas as informações você encontra no perfil do evento no Instagram, @miss.mrsjrp_cnb. Como a Ana Carla adiantou aqui, os dias aí que a gente vai conhecer os resultados, dias 15 e 16 de agosto, o evento começa sempre às 6 horas da tarde e vai ser lá no Shopping Iguatemi, aberto para quem quiser assistir. Ana Carla, agradeço imensamente sua participação aqui conosco. Eu agradeço muito a oportunidade, quero só ressaltar um ponto, os candidatos do adulto que ganharem o concurso em Rio Preto vão já no dia 7 de setembro para o concurso Miss e Mister São Paulo, representando a nossa região. Não dá nem tempo de ganhar aqui, já vai representar no estado. Não, já vai para o estado. Que bacana. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço.